Olá, gente. Mais o papo do dia. Hoje, no papo do dia, vamos falar se é o parceiro a ser no avião. Você quer achar com o seu parceiro. Você quer saber o seu parceiro a ser no avião? Gente, segundo o YouTube, tá? Eu vou botar na descrição tá? Desse vídeo, tá? Segundo o YouTube que eu assisti, tá? O YouTube diz que assenta, sim, o parceiro, tá? Assenta no avião também. E pergunte antes, você achar o dia antes, se o seu parceiro assenta no avião, é para assentar, né? Segundo o YouTube que eu assisti, diz é página, o seu parceiro sim. Pergunte antes qualquer risco. Não me culpe depois, tá? Se não assinar, pergunte antes. É para assinar. Pergunte.